Ei, essa guerra não é para te matar. Essa guerra que o Senhor permitiu na tua vida é para te fortalecer, para fortalecer a tua fé. Escute isso. O vento não me derrubou, o medo não me parou, a guerra me feriu, mas a experiência ficou. Eu não me calei e não vou me calar, enquanto houver fôlego vou adorar. Posso até estar ferido na guerra, mas ferido eu não vou ficar. Escute. Sei que esse vento vai passar, também sei que meu milagre vai chegar. Deus conhece minha história, sabe tudo